Fala galera, beleza? Nesse vídeo eu vou dar uma dica de um produto que eu conheci, eu já tava assim, bastante tempo querendo experimentar. Esse produto aqui, eu assim, me surpreendi mesmo, porque o cabelo ele fica liso. Olha o meu cabelo como que tá. Eu não fiz escova, não passei prancha, nada. Eu só lavei o meu cabelo, fiz a massagem com esse produto aqui, deixei ficar 10 minutos no cabelo e o resultado fica ultra mega liso. Esse daqui é o creme para pentear do Alizena. Ele também é legal se você quiser passar, o seu cabelo for muito encaracolado e crespo, você fazendo secador e prancha, ele é termoativo, então ele vai ativar para o seu cabelo ficar muito mais liso e ele é muito bom esse produto. Eu assim conheci esses dois produtos aqui e eu tô encantado. Vale a pena você experimentar e conhecer. Não foi muito caro. Esse daqui custou R$ 10, esse potão aqui de creme do Alizena, e esse daqui custou R$ 6,90. Então procura aí na sua cidade. Se você tiver também qualquer tipo de dúvida, deixa um comentário que eu vou te responder o mais rápido possível. Galera da Muriel, eu quero o shampoo e o condicionador. Manda pra mim que eu quero fazer um vídeo depois falando do tratamento total: shampoo, condicionador, creme de massagem e o finalizador. PH3. O Alizena, ele dá o efeito liso, espero que dê para você ver. Ele é sem sal, ele também é sem formol e também é sem trioglicolato. Se você passa guandina, faz alisamento no cabelo, você vai poder usar o Alizena tranquilo para fazer hidratação, que ele não vai agredir o seu cabelo, não vai fazer seu cabelo cair e não vai destruir também a sua fibra capilar. Tô gostando muito do resultado do efeito do Alizena, vale a pena você conhecer. Esse daqui que eu tô usando é da marca Muriel. Ele tem 500 gramas, meio quilo, o creme de massagem, e esse daqui vem 100 gramas. Ele também é sem sal, ele é sem formol e é sem trioglicolato. E ele dá um efeito liso mesmo. É assim, incrível esse produto aqui. Os cabelos ficam mais lisos e sem frizz. Ele é finalizador de amido de milho. Ele é para uso diário, os cabelos ficam lisos e soltos. É assim, espetacular esse produto aqui. Ele tem na composição D-pantenol, também tem composto de aminoácidos, ácido lácteo e ácido glicólico. Esse produto aqui é o que dá o efeito para alisar aí o cabelo e dar aquela hidratação sensacional. Eu assim, tô gostando bastante. O cheiro dele não é aquele cheiro maravilhoso, mas é um cheiro agradável. É um cheiro agradável e vale assim muito a pena você conferir. Quando você for usar o seu creme, evita pegar ele com o dedo. Pega uma colher de plástico ou um pedacinho de madeira para poder tirar, tá? Porque senão você vai estragar a concentração do produto. Eu gostei bastante. Se você já usou esse produto aqui, comenta também aí embaixo no vídeo. Se inscreve no canal e deixa o seu like. Seu like é muito importante para que outras pessoas possam conhecer esse vídeo e saber que esse produto é muito legal. Então, se você está com queda de cabelo, já passou muita química, quer parar de passar química, com esse produto aqui você vai conseguir ter o seu cabelo liso e assim é formidável. Eu estou gostando muito do resultado. Se inscreve no canal que eu sei que você está assistindo os vídeos e ainda não se inscreveu. Até o próximo vídeo, tchau!